Aí galera, bom dia, mais um vídeo aqui no canal Flávio Som. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aí galera, olha o que tá sendo forrado aí, a caixinha de encarte aí pra curió e bicudo. Vou mostrar pra vocês aí, sendo forrado aí. Joguei um vermelho nela, vermelho Havaí, que eu forrei no vídeo anterior aí, eu falei pra vocês que ia forrar ela aí. Eu forrei com vermelho Havaí, eu já tinha uns pedaços de carpete aí, entendeu? Então tá ficando show de bola aí, entendeu? Aí. A caixinha tá ficando top, ó. Esticadinha, entendeu? Agora falta forrar a parte de baixo do carpete, entendeu? Forradinha, a parte de trás eu forrei no carpete, entendeu? E embaixo também, para não poder estar rasgando aí. Tô botando o criatório de vocês aí. Valeu, galera? Então acompanha aí, o vídeo não ficar comprido aí. Deixa eu aumentar aqui a câmera. Então galera, no vídeo anterior eu falei que o celular não estava bom aí, entendeu? Então eu não resolvi o problema do celular ainda. Tô gravando no celular da minha filha. Valeu, galera? Então acompanha o passo a passo aí, entendeu? O vídeo não ficar grande. Logo logo eu mostro essa caixa toda forradinha aí. Um talento aí. Galera, não tem mistério aí, ó. Entendeu? Forrando a caixinha aí, entendeu? Agora se vocês quiserem fazer na casa de vocês aí, entendeu? Só comprar curvinho, entendeu? Não tem mistério. Aí galera, sendo forrada aí. Quando tiver toda forradinha eu mostro pra vocês aí a parte 2 desse vídeo. Tô gravando aí pra não ficar muito grande. Isso aqui são os compartimentos. A fonte vai ficar aqui, entendeu? A fonte vai ficar aqui em cima, entendeu? Aqui é o compartimento do alto-falante, o CD play. Vou mostrar pra vocês aqui como é que ficou. Entendeu? Na frente eu tive que forrar no carpete, entendeu? Aí. Tive que fazer uns furozinhos, entendeu? Pra não abafar o alto-falante. São dois alto-falantezinhos de 2 polegadas, entendeu? Da Sony, entendeu? Aí. Esse aqui vai ficar embutido aqui dentro, ó. O compartimento aqui, ó. Depois de forrado eu mostro pra vocês. Aí. Vai ficar assim, ó. Vou encaixar aqui dentro, entendeu? Depois que estiver forradinho aí eu mostro pra vocês aí. Entendeu? Concluir esse projeto aqui, galera. Se gostou, deixa aquele like aí. Até a próxima aí, se Deus quiser, tamo junto aí. Flávio Som. Caixinha de encarte aí pra curió e bicudo. Mas serve pra caixinha de teste dia a dia pra vocês aí. Se quiser escutar uma musiquinha aí, um ambiente, entendeu? Que não seja muito alto, dentro da casa de vocês, na garagem, entendeu? Um churrasquinho. Tamo junto aí. Deixa aquele like aí, compartilhe com os amigos aí. Valeu, galera? Tamo junto aí.